Olá, meus amores, sejam todos muito bem-vindos, gente, aqui quem fala é Iral. Eu tô aqui, pessoal, no Moda Center Santa Cruz, aqui no setor azul, pra mostrar, gente, sabe, aquelas peças super elegantes pra vocês. Peças moda boutique, peças moda, gente, grife de verdade, sabe, que aquelas peças bem arrumadas que vocês vão amar, sabe? Eu vou mostrar agora pra vocês um grande fornecedor dessas peças aqui, que fica localizada no setor azul aqui do Moda Center, tá? Já é parceria aqui do canal e vocês vão amar, gente, super de confiança, envia pra todo o Brasil. E sabe o que é incrível também? Eles enviam pra fora do Brasil também, gente, não é legal? Pra qualquer parte do mundo, gente, tu falem com eles que eles vão mandar as peças até vocês, envia correio, excursões, transportador, aéreo, gente, de todas as formas, então é super incrível. E sabe o que é melhor ainda? A partir de apenas 10 peças, pessoal. Eu vou mostrar para vocês algumas das peças, porque essa loja, gente, é enorme. Então eu vou mostrar algumas das peças que eles trabalham. Mas antes, deixa eu passar o endereço para vocês. Eles ficam aqui no setor azul, no bloco 7, na loja 1, 2 e 15. E tem também lá em Toritama, na segunda etapa, na loja 37 e 38. Esse daqui, pessoal, é o Instagram, tá? Da Top Chic. Pra vocês aproveitar e já seguir eles lá também. Pra vocês fazerem pedido, solicitar catálogo, é esse número de cima, ó. DDD 81 994 70 0883. Lembrando novamente, 81 994 70 0883. Então, pessoal, bora lá já. Eu vou mostrar um pouquinho aqui da vitrine deles, que são, gente, maravilhosa, né? Como eu digo pra vocês, sabe? Perfeita, sabe? São looks diferenciados, looks incríveis, gente, que vocês vão dizer assim: não, Iral, esse é o lugar para comprar moda boutique, literalmente, tá bom? Então, olha, gente, vou começar a mostrar nessa vitrine, que também tá muito linda, que é esse modelinho de cropped, com esse detalhe embaixo, todo, ó, gente, na pedraria. Olha pra isso, que coisa mais linda, pessoal. O vidro, às vezes, opaca um pouco, não tem como mostrar muito bem aqui de fora, mas eu vou entrar e vou mostrar algumas peças pra vocês lá dentro. E essa calça, minha gente, que coisa mais linda essa calça. Aqui fora, eu ainda não vou passar preço pra vocês, eu vou passar preço pra vocês lá dentro, que a funcionária vai me ajudar com os preços pra passar pra vocês. Olha que linda, gente. Vou mostrar alguns dos looks, tá? Esse aqui é bem diferente, né, gente? Com esse detalhe aqui, ó, na manga. Ó, tem também, assim, esse detalhe também de blusas no tricô. Olha a calça, gente, que linda. Tá vendo? Aí tem esses outros modelinhos também de conjunto, que ele tá lindíssimo, lindíssimo, gente. Tem ele em várias cores também, ó. Tem esse modelinho de blusa, gente, modelos de blusa aqui, blusas tem a partir de R$35, mas não é qualquer blusa não, gente, são blusas arrumadas de ótima qualidade, sabe, que dá pra vocês ganhar muito mais de 200% em cima, eu acredito que muito mais que isso. Olha o short jeans, que diferencial, gente, bem diferente. Tem também ali, ó, moda praia. Aqui tem bolsa, gente, que tem um pouquinho de cada coisa. Ó, deixa eu mostrar essa parte aqui de moda praia pra vocês, que é saída de banho, tá vendo? Tem biquíni ali também. Aí deixa eu mostrar lá fora, porque essa partezinha aqui, né, tem desse outro lado também, a parte da vitrine, ó. Biquíni, tá vendo? Moda praia. Gente, aqui tem de tudo, ó. Que lindo os vestidos longos, pessoal. Olha essa blusa aqui, perfeita. Ela tem um detalhe toda de aplicação aí na parte da gola. Olha que lindo esse short, minha gente. Olha o tecido dele, que incrível. Com um cinto também, tá? Aí deixa eu mostrar aqui a parte de calça, de blusa. Olha, gente, que peças incríveis. Só pra vocês ficarem com um gostinho aí das peças que eu vou mostrar lá dentro pra vocês com os preços, tá bom? Olha esse daqui, minha gente. Esse aqui, eu não sei se ele é short saia. Ele, acho que é uma saia. Mas ela tá muito bonita, com cropped. Ah, isso é uma blusa, gente, ó. Ela tá por dentro. Olha que linda esse modelo de short. Muito diferenciado, gente. Totalmente, tá?
Esse aqui é um conjunto no linho, tá? Olha as blusas, minha gente, que eu vou mostrar lá dentro pra vocês. Que perfeita. Então, vamos lá, né, pessoal? Pra vocês conhecerem alguns modelinhos com preço, que eu sei que vocês já estão aí tudo curioso pra saber os valores. Pessoal, pronto. Vou mostrar agora aqui um pouquinho dos modelinhos com a minha amiga Milena. Tudo bom, Milena? Ela vai me auxiliar aqui, porque vai tirando da prateleira, pessoal, fica mais fácil pra vocês verem, ó. Começando por esse modelinho, uma das blusas que eu vou mostrar que tá super linda. Olha, gente, toda assim com bordado, tá, gente? Sempre tem algum detalhe diferente nelas, tá? Perfeita. Esse tecido aqui, eu acho que é tipo um viscolinho, alguma coisa parecida assim, gente. Mas é um linho parecido com viscolinho, né? É mais pra o linho, eu acho. Minha gente, agora é linda. Quanto tá essa daqui, Milena? 75 no atacado. 75 no atacado. Olha o detalhe. Já pega essa daqui, amiga, que tá bem diferente com esse detalhe. Com esse detalhezinho aqui, ó. Todinha, minha gente. Toda na pedra, tá no strass. É a coisa mais linda também. Agora, olha o detalhe do tecido, gente. Que riqueza, né? A manga é aquela manga mais larguinha. Então, fica super linda com esse detalhezinho assim, olha. Essa ficaria quanto, amiga, assim, com a aplicação? Essa tá 115 no atacado. 115 no atacado, gente. Aí, eu vi uma branca ali, bem bonita. Eu disse, Milena, separa pra gente mostrar, porque tá tão linda, ó. Olha, gente, que coisa mais linda. Toda no bordado também. Muito perfeita, minha gente. Olha a manga dela como é. Tá vendo? Muito perfeita. Essa ficaria quanto, amiga? Essa tá de 125. 125. Olha, gente, tem ela assim também com esse detalhe na manga. Olha, minha gente, é muita opção, né, Milena? Olha, só pra você ver alguns modelinhos que tem disponíveis, tá certo? Olha que linda, minha gente, essa tá cara da riqueza, amiga. Elas têm sempre PMG, né, Milena? Olha, minha gente. Trabalha na sua grade, é PMG. Olha que perfeito, minha gente. A manga dessa blusa, tá vendo? Tem esse detalhezinho pra vocês verem a qualidade que vocês estão comprando, tá? Aí, essa ficaria quanto, amiga? Essa é 145. 145, tá, gente? Então, tem blusas aqui a partir de 35, né, Milena? A partir de 35 reais. Bora mostrar um pouquinho aqui, Milena, desse short também. Que tem vários modelinhos de short. Olha que lindo. Esse short sai, amiga? Não, é saia. Essa é saia. Agora, ela é toda forrada, né, Milena? Isso. Por dentro, ó. Olha, pessoal, tá vendo? Toda forrada, tá, gente? Com zíper também aqui, ó. E esse detalhe de laço que tá incrível, né? Ela fica quanto? Ela tá 75. 75. 79,90. Mas tem ela assim, olha, gente. Sem detalhe nenhum pra quem prefere também, tá certo? E tem outros modelinhos, modelinhos mais longos, que também a Milena vai pegar ali pra vocês verem. Ó. Esse aqui é o modelinho short, né, amiga? Isso. Olha, gente, esse ficaria quanto, amiga? R$89,90. Olha, gente, tem esse aqui que é o longo, uma saia mais midi, né? Então, bora mostrar essa midi, amiga, que tem também para todos os gostos, para quem mais quer mais compridinha, né? Para quem gosta mais composto, ó. Tem três tipos de tecido diferentes, geralmente. É o mais fluido. Sim, três tipos de tecido. Isso. Esse aqui, se você olhar direitinho, ela é dois tamanhos. Sim. Olha, gente, tem ela assim, com ela disse que tem três tipos de tecido, né? Aí tem esse tecido, ele é mais levezinho. Tem esse outro tecido também. Mostra aí, Milena. Essa partezinha aqui, ó. Aí são modelos diferenciados também, né, Milena? Isso. Cada um tecido diferente. A gente tem tanto pra pessoas que gostam mais evangélica, agora mais evangélica e tudo mais. E tem aquele pessoal que gosta de forma praia, com estilo mais espojado. Espojado. Então tem vários estilos, tá vendo, gente? Várias cores também, lembrando sempre pra vocês. Tem aquelas também com paetê também, tá, gente? Olha que linda, diferenciada. A gente sempre fala que a Top Chique ama um paetê. Ama um paetê, né? Olha aí, pessoal. Ó, oh, que lindas. Essas estão perfeitas. E é aquele tamanho midi, né, Milena? Isso. Essa daqui, né? Ela tem uma abertura aqui na perna. Uma fenda, né? Olha, gente, que lindas. Perfeita. Aí, essas aí sairiam mais ou menos quais os valores dessas saias? R$99,90 no atacado. R$99,90 no atacado. Essa é de paetê, não é isso? Essa é de paetê. Pronto, essa aqui já tem outros preços, tá, gente? No catálogo tem como ver tudo, né, Milena? Sim, a gente
tento deixar o máximo visível todos os preços no catálogo, já para agilizar a questão do processo de venda, de fazer o pedido. Olha, gente, bora mostrar, já que a gente tá desse lado, vamos mostrar um pouquinho das calças, amiga? Porque tem muita opção de calça. Calça também não vai ter, como ela mesma falou, que tem muita opção. Isso. Tem ela assim no jeans, tem ela no né? Tipo um tecido, um crepe. É a pantalona, que é um xodó da garota. Sai bastante esse modelo, né, amiga? Isso. Olha, pessoal, que perfeita. Tem procura e reposição dela. Linda, gente. E essas também são todas por tamanho, tá? Aí é, tem ela assim, nesses no estilo com cinto e sem cinto, né? Isso, aí as pantalonas geralmente vem assim com elástico. Sim. Ou ela com cintura alta pra deixar o corpo mais slim e tudo mais. Certo. A gente tem essas calças também, ó, que vem com um cinto já. Essas são lindíssimas, vem com esse cinto aqui, gente. Aí essas assim saem de quanto, amiga? Ela sai de R$89,90 no atacado. R$89,90 no atacado, gente. Agora o tecido é aquela maciez incrível, tá? Olha, e a costura, gente, sem contar que é impecável, né? Muito perfeita a costura das roupas aqui também. Então, a gente sempre tenta, deixar vocês por dentro de cores, tendências do momento. E a gente sabe que isso é muito valorizado. Com certeza, amiga. Verdade. Então, olha, gente, e muita variedade de cores. Cores que tá super em alta agora para o verão, né, amiga? Isso. Que tá começando com toda a força aí. Peças lindíssimas, gente. Olha pra isso, coisa mais linda. Gente, essa aqui tá muito perfeita. Essa aqui é a tão famosa calça Zara. Calça Zara. A modelagem dela. Gente, que linda. Muito perfeita, amiga. Essa aqui tá perfeita, gente. E sabe o que é perfeito? Ela é aquela calça muito elegante, sabe, né, amiga? Você chega, você vê a elegância da calça. E quanto fica essa daqui? Essa daqui fica R$89,90. Muito bom, minha gente. R$89,90. Lembrando que esses são os preços de atacado. Vocês comprando a partir de 10 peças, né, isso, amiga? Isso, enviamos pra todo o Brasil. E também depende de onde você se localiza no mundo, a gente envia pra vocês. Maravilhoso, arrasou, amiga. Bora mostrar agora um pouquinho dos vestidos, gente. A gente vai mostrar um pouquinho de cada coisa aqui pra vocês. Tem aqui também uns modelinhos de vestidos e conjuntinhos que eles trabalham, ó. Tem bastante opção nesse tecido. Não sei se como esse é cambraia, não sei o nome desse tecido, gente. Que é um tecido bem diferente, mas que fica muito bonito. Olha pra isso, coisa mais linda. Tem ela tanto... Ó, esse é um conjunto, né, amiga? Não, isso é uma blusa e uma saia. Ah, separadamente. Isso. Ai, gente, mas essa tá muito linda. Essa também tá quanto? De essa blusa. Ela tá de R$75. R$75, gente, agora. Olha pra essa coisa mais linda. Perfeição o nome, né? E a saia? A saia tá de R$159,90. R$159,90, gente. Tem também opções de vestido nessa arara, amiga, pra gente mostrar também, né? Olha, gente, olha que lindo esse daqui, minha gente. Que perfeito. Tem modelos curtos, tem modelos longos, tá, gente? Olha esse daqui. Ele é uma manguinha um pouquinho, quase 3/4. Ela não é tão comprida, tá? Mas ela fica muito linda. Tem um elastique aqui na manga, ó. Então dá pra vocês subir um pouquinho. E olha o detalhe aqui, gente, da partezinha aqui do busto. Muito linda fica. Esse ficaria quanto, amiga? Ele é 179,90. Lembrando que eles são todos forrados, tá? Isso. Então ele não vai ficar transparente de forma alguma. Tem várias cores dele também, ó. Aí tem vários modelinhos de vestido, tá, gente? Aqui a gente só tá mostrando alguns pra vocês verem. Olha as cores, que lindas. Alguma das blusas também que eles trabalham. Essa aqui tá linda, eu vi quando a cliente passou com a blusa dessa que levou, minha gente. Que coisa mais linda. Olha o detalhe do tecido, gente. Tá vendo o brilho? Que coisa mais linda, detalhe. E a delicadeza. Não deixa de ser transparente. Então é um sexy sem ser vulgar. É verdade. É uma blusa muito delicada, de verdade, gente. Delicadeza o nome dessa blusa. Olha pra isso, coisa mais linda. Olha o detalhe dos botões, tá? Então, muito perfeita também esse modelinho. Agora, deixa eu mostrar também aqui, gente, ó. Tem mais modelos. É muita variedade de blusas. Tem ela de mangas curtas, mangas compridas.
E tem também essa parte que é dos bibis, acho que também é vestido, né, amiga? São vestidos também estilo festa, caso vocês queiram, ó. Essa aqui já tá um modelo mais estilo festa também, né, amiga? Isso. Ó, que perfeito. Esse aqui foi o que a gente viu lá na vitrine, que eu disse a vocês, gente, olha que lindo esse vestido. Ele fica com a manguinha assim, ó, bem bufante, tá? Bem diferente. Gente, muito perfeito essa daqui, ó. Ó o detalhezinho aqui do zíper. Ó, ele é embutido, tá? Aí esse fica quanto, amiga? Esse vestido dele é de R$ 79,90. R$ 79,90. E esse aqui é fabricação da Top Chic, tá, gente? Isso. Manguinha bufante, muito lindo. Tem ele em outras cores também, né? Temos ele rosa com laranja, laranja com rosa. Muito azul. Perfeito, gente. Olha isso, que lindo esse daqui também. Aí, esses aqui eu vi na vitrine, amiga. Esse tá quanto? Tá R$ 175. R$ 175 no atacado. E ele é com bojo, né, Milena? Isso. Esse daí, ó. Ele tem bojo, gente. É forrado. Todo forradinho. O zíperzinho também, ele é embutido aqui atrás, ó. Então fica bem bonito, bem delicado. A alça, ela tem ajuste, tá bom? Então facilita também na hora do vestimento. Então tá muito perfeito esse, gente. Ó, tem esse modelinho aqui que eu falei, o modelinho festa, menina. Mostra esses daqui, assim, ó. Que é bem diferenciado também. Olha como tá diferente, gente, esses aqui, ó. Querem looks bem diferentes, bem... Minha gente, é o lugar certo pra vocês comprar, tá? Olha que lindo. São peças que vocês não encontram por aí, não, tá, gente? São peças exclusivas aqui da Top Chic. Muito perfeito. Esses modelinhos saem a quanto? Esse aqui, tá por apenas R$ 129,90, minha gente. Olha que lindo. Eles todo também forrado. Todo forradinho, tá? Então, essa parte aqui não vai machucar por dentro nem isso, nada. Não incomoda. Não incomoda porque ele é todo forradinho. Então, tem ele assim de mangas compridas, com a gola um pouquinho mais alta. E tem esse outro modelinho aqui, ó, para o verão, que ele é um modelinho mais regatinha, tá? Isso. E fica curtinho. Ele fica muito, muito perfeito esse daí, gente. Aí tem muita opções de blusa, minha gente. Muita opções. Aqui são alguns dos modelinhos que apenas a gente tá mostrando. Vamos mostrar uma dessa preta, amiga, pra gente fechar com chave de ouro, que tá muito linda. Olha que perfeito, minha gente. Essa blusa, olha o detalhe. Minha gente, é incrível, né? Olha, essa aqui é a manga da blusa, gente. Muito perfeita mesmo, olha. Essa aqui é a partezinha, ó. Toda essa aqui é a manga, tá? Isso. E aqui é a parte de dentro, muito linda. Esse modelo ficaria quanto, amiga? R$ 139,90. R$ 139,90, tá bom, gente? Então, olha, falem com a Top Chic para garantir já o modelo de vocês. Tem aqui o número para contato, deixa eu focar. Olha aí o número para vocês. Falem nesse número de cima que eu falei para vocês logo no começo, né, do vídeo. Que esse número é o que vai atender vocês bem direitinho, passar catálogo e tudo direitinho, tá, gente? Não esquece de dizer que vieram através do canal, seu fornecedor aqui com Iralco, porque isso sempre ajuda a trazer sempre essas novidades para vocês, tá bom? Quero agradecer aqui a amiga Milena, que me auxiliou aqui, mostrando algumas das peças para vocês. Mas para ter mais, assim, acesso, fale lá no WhatsApp, né, Milena? Isso. Que lá vai ter o catálogo todinho para o pessoal acessar. Tanto no WhatsApp como no Instagram, estamos disponíveis para vocês. Obrigada, viu, meu amor? Muito gentil. Então é isso, tá, gente? Eu espero que vocês tenham gostado, né? Desse super, assim, minha gente, super dica. Senão isso não se acha todos os dias, não, tá bom? Então falem lá com a Top Chic, que eles vão enviar tudo para vocês, tudo direitinho. Lembrando que eles são de confiança. Envia para fora do Brasil, para dentro do Brasil, toda a parte, correscussão, transportador e aéreo. Então, super incrível a partir de 10 peças, tá bom? Então é isso, meus amores. Até a próxima, tá? Gente, tchau, tchau. Então é isso, pessoal. Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe e ative o sininho. Assim o YouTube avisará quando tiver vídeo novo no canal. Até a próxima, pessoal.